No último episódio, a gente participou do plantio manual da cana. Agora é hora de conhecer as super máquinas. Quirinópolis, chegamos, né? Chegamos em Quirinópolis. Vamos procurar esse posto aí agora. Ali, ó, peraí, Tigãozinho, acho que eu tô visitando o posto, não? É. Chegamos ao nosso destino, olha lá. Aqui, tá novo, vamos abastecer. Olha como, olha como o carro tá sujo, cara. Nossa, é mesmo. Deu Era certo isso aqui? Que eu ia te perguntar. Ah, alguém deixou alguma coisa pra gente? Aqui em Quirinópolis, vocês terão de encontrar a Neide. Ela vai levar vocês até a fazenda mais próxima para começar mais uma aventura. Olha ali, Guanadir Fonseca, quadra A, lote 15. Oi. Lote 15 é pra frente aqui? Pra frente aí. Ah, tá. Lote 15. Lote 15 aqui. Olá. A Neide mora aqui? Sabe muito bem o que a gente vai fazer. Recebemos a missão de vir até aqui te encontrar. E te procurar. Então vocês vão Você participar manda. De um dia de serviço com a gente. Boa. Com a nossa equipe. Legal. Tá certo? A gente viu o plantio manual, né? Isso. Não, agora aqui é diferente, não é isso? A colheita mecânica. A colheita mecânica? Isso. Ah, legal. É isso que a gente vai querer entender legal, né? Nossa, o que sabe, muda. A gente manda, joga no caminhão, manda pra usina, pra moer. Entendi. Prazer. Guilherme. Luiz Mar. Débora, tudo bom? Prazer, Luiz Mar. A Neide e o Luiz Mar trabalham em dupla. Ele dirige a colhedora e ela o trator. Quanto tempo você trabalha com isso, Luiz Mar? Já vai para 4 anos em junho agora. E você chegou a trabalhar com um processo manual ou não? Não, eu não cheguei não. Antes disso eu trabalhava na fazenda, né? A Neide, o que você fazia antes? A Neide é a mesma coisa. Era vendedora autônoma. Nunca nem tinha... Dirigindo pensado, um trator, nem imaginar. Esse ônibus aí. É esse, esse é o nosso ônibus? É, estamos aqui. Parece aquela máquina lá que é que a gente vai usar. Ó. É isso, Lucimar? É ali que a gente vai agora. Ali dentro a gente vai ver a cana batendo na janela aqui, vai, assim. Vai ver ela batendo na janela. Isso. Depois de triturado, ela vai entrar dentro da máquina e vai sair lá em cima, é isso? Isso. Ela cria uma corrente de ar onde puxa a palha e joga ela fora. Joga ela pra fora. A gente só vai do lado pra o que ela joga dentro do caixote. Ah, a gente só vai tá pra por... parar uhum. a cana que ela colhe. Como é que foi isso quando você fez a entrevista de emprego aqui? Quando eu fiz a entrevista de emprego foi o seguinte. Eu cheguei lá, tinha um rapaz lá. E ele tinha um punhado de curso, né? Ele falou assim, você tem algum curso? Eu falei, não tem nada não. Ele falou até assim, agora é hora de você vender seu peixe, né? Fala que você trabalha num BH 180, parece preparo de solo, que é o tipo de maquinário que esse pessoal tem. Aí pegou, chegou a minha vez. Aí ela perguntou pra mim, falou assim, que tipo de serviço é esse? Eu falei, ó, trabalhei na fazenda, tava trabalhando na fazenda, e o trator maior que eu toquei foi um tratorzinho lá, só pôr na ração pagado mesmo. A única coisa que saiu bem, foi, não, eu quero que vocês só me dão uma oportunidade. Você só tava procurando trabalhar. É, só trabalhar, eu quero uma oportunidade. No outro dia, quando eu cheguei e ouvi meu nome lá, eu nem não acreditei. Você não acreditava? Não acreditei. Começou a rodar ali. Já se ligou que a gente tá andando. Nesse rádio, vou falar com a Débora lá. A Débora lá. Neide, Débora, tudo certo aí? Sai do trator da Neide pra conversar com o Ricardo.
que explicou pra gente o processo mecanizado. O processo aqui, desde o início, é mecanizado. E ao contrário do que a gente pensa, muito dessas pessoas que trabalhavam no corte manual, elas estão tendo a chance, a oportunidade de estudar e se qualificar para operar uma máquina como essa que você está vendo. A gente trabalha em regime de turno de trabalho, com revezamento, descanso semanal. Então, é muitas pessoas que trabalham para operar a mesma máquina aqui durante 24 horas. Você pode ver aí que a colheita nossa é toda mecanizada sem queima. Já que a queimada foi instituída no processo para facilitar o corte manual, porque você elimina uma grande porcentagem da massa seca do canavial. Tecnicamente também é importante para a gente que essa massa permaneça aqui no campo, tá? Porque ela é fonte de matéria orgânica, assim. Essa palha, ela ficando aqui, ela protege o solo contra erosão, chuva. Ela é fonte de nutriente através da decomposição de matéria orgânica e ela faz uma camada protetora. Mas faltava saber para onde o trator da Neide ia. Neide! Então o Anderson explicou isso pra gente. O trator saiu da máquina carregado, agora ele despeja a matéria-prima toda no caminhão. Daqui ele vai sair e vai pra usina? Isso, a indústria já. E trabalha 24 horas. Agora tá anoitecendo aqui. Já vem outra equipe. E aí vem um cara até 6 da manhã. Isso. Cansado? Tô. E você, tá bem? Exausto. Oh. Entregar. Nada. Muito obrigado. Falou. Quer ler você? Falei. Sua vez. Missão cumprida. Próxima parada, São José do Rio Preto. Dirijam-se à usina de Tanabi. Lá vocês vão descobrir como é a produção do etanol passo a passo. Depois de muito trabalho no campo, chegou a hora de ir para a usina e ver como a cana vira o etanol.